Bom dia, meus amigos. Mais um videozão com vocês começando aí. E como vocês assistiram ontem, rapaziada, golzão aí, deu B.O. Deu B.O. não, tava pra dar já também, né? Mas precisamos voltar de guincho com o Bolinho. Bolinho sempre socorrendo eu. E o Alan também, pô, agradecer ele que lá na hora consultou comigo. O Gustavão foi buscar água na mina, velho. Foi buscar água na mina, os caras, ele e o Julian. Agradecer todo mundo que tava lá, o Anderson, todo mundo. E, rapaziada, tamo indo lá agora no março. Acordei aqui hoje, descansei. Ontem o dia foi bem corrido, a gente pintou roda, como vocês viram. Fomos lá andar com a rapaziada, voltamos embora de guincho. Editamos vídeo até tarde. E, tipo assim, trabalhamos o nosso final de ano todo. Mas é isso aí, mano. Quando a gente quer alguma coisa da nossa vida, a gente tem que pedir pra Deus, mas tem que tirar a bunda tem que tirar a bunda do sofazinho, do conforto e correr atrás. E é isso que nós estamos fazendo, graças a Deus, tá tudo maravilhoso. Esse ano temos bastante projeto. Tipo assim, projeto não. É, como que é o nome da palavra que eu te falei agora? Bastante planos pra 2021. A gente tem bastante planos pra 2021. E metas. E é isso aí, rapaziada. Tamo indo lá no março. Bora chegar lá, tomar um café. Não sei se o Alan vai estar lá. Se ele ainda tá de férias, não tá. Bora lá. Ver os meninos. Os meninos. Bom dia. Bom dia, Machu Picchu. Igor Ribeiro. E a louça? Não é perigoso, Paulo? Hã? Ainda não me mexer ainda. Não, ô louco. Não passou. Passou, você tava aí pra ver? Ei. Não tava aqui, acabei de acordar hoje tô de férias. Tô ali forçando já. É nada. Não, mano, não tô com pressa não, eu só vim conversar com vocês mesmo, ver a louça. Você achou que eu já vinha buscar pra ir embora, andar já? Você só vai poder mexer lá com o quarto só. Não, eu acordei agora, não sei nem se tá aberto esse lugar? Ah, vem cá, né? Será, Paulo? E aí, como se passou de final de ano? Foi a mesma coisa de sempre, nada diferente. Não? Mas você fez churrasco, né? De nada. Não fez? De nada. Por que você tava com a churrasqueira acesa lá? Que não era eu, não. Ah, meu Deus do céu. Hein, Mars? Fake news. Era fake news, ô Alan? Hein, ô Mars, deixa eu falar pra você. Não, eu não tô com pressa não, mano. Eu vim só pra dar um rolê. Olha, chegou a roda do Opala. Roda do Opala? Ah. Essas rodonas aqui? Essa daqui? É. Ô louco, vai ficar massa, hein? Mas já tinha ou não? Não, mas tem que ver a de baixo, mano. Ah, era velha, né? Mas por que tem diferença? Eu não lembro. Olha o tamanho do pneu, meu querido. Ah, entendi. Ô louco, mano. O moleque veio com força, né, mano? Às vezes tem mal que acontece pra bem, você viu, ó. Bom dia, Opala, bom dia, chefe. Fala, filho. Esse Opala aqui, o moleque comprou ele e logo disse que tava com ele, pegou fogo, ele ficou bem triste. A gente até fez um vídeo no canal dele falando. E agora, ó, com esse acontecido, ele conseguiu pintar o Opala inteiro, um jogão de roda novo aí, ó. Tem male que vem pra bem. É que nem aqui, ó, vai vir mais fortinho agora, mais resistente. Acho que como vai desmontar aqui, tem uns projetinhos pra gente poder fazer aqui. Mas é isso aí, rapa. Vamos ver se tem um café pra nós tomar ali. É, ué. Ontem o Anderson falou assim pra mim, já pensou se você abre ali e tem uns pistãozinhos forjadinhos ali, hein? Já pensou? Ah. Ô, Márcio, você já tentou dar uma partida ali, o negócio? O Márcio guardou ele parando seu negócio. Ah. O carro deu partida? Não trabalha, mas pegou. Mas então foi porque ele esfriou, Alan? Não, tá cheio d'água. Não, mas não dava pra você ter vindo embora com ele. Mas assim, então não entortou nada? Não dá pra saber ainda. Não entortou, não? Você não sabe, mano. Não entortou nada, não. Ah, mano, é muita sorte. Eu sou o cara mais pessimista, assassino. Ele não tá fazendo. Eu sou o cara mais pessimista. Não, se o Márcio tá falando, meu irmão. Oi, e a zoadinha prata, o que, que você achou? Nossa, ficou melhor. Mudou o carro, não mudou, mano? Ficou bom. Meu Deus do céu. Teimoso, não escuta eu? Não. Ô, oh, depois você dá aquela maquininha pequenininha que eu vou levar, ó, pra fazer uma revisãozinha nela pra você. Não é pequenininha, é a grande.
Não, mas a grande tá zoada? Você botou óleo nelas? Não. Não? Ah, Marcio, você é um cachorro. Não, mas dá a pequenininha que eu vou fazer uma revisão nela pra ficar todas revisadas. Mas quanto tempo de uso? 2 anos. 2 anos? Não, não vou levar pra revisão. Essa daí, né, vai fazer na faixa pra você. A pequenininha tá boa. Hã? A pequenininha é nova. Não, então tá bom. Mesmo assim, eu vou levar pra ele. As maquininhas, meu pai trabalha com essas máquinas aqui, rapaziada, ó. Se você trabalha com isso daqui e não tem onde arrumar, fala comigo que eu vou ir na sua empresa buscar. Meu pai revisou todas as máquinas aqui pro Márcio e ficou zero, não, ficou nova. E ele tem uma pequenininha que ele tá falando que tá nova, mas... Não, mas leva pra ele dar um talento. Isso aqui... Essa aqui é conta da casa. Maringá Pissola, você tá vendo. Isso aqui vai ser com nós, meu. E... É isso aí, rapaziada. Eu vou ter que comprar junto. O Márcio tava falando que ontem eles conseguiram dar uma partida aqui. Não, aí já era. Já tá sem água, não dá só, nem... Só entrei em casa. Só entrou. Não, mas menos mal, porque ontem, você vai ver lá no vídeo, nós nem consegui ligar ele, não conseguiu. Ah, já chave, e daí hoje já... Ai, menos mal. Já desceu. Mas olha aí, rapaziada, já acordei, ó, com a notícia boa, vocês viram? Por isso que não... Porque não pode ser negativo. Não, agora tá bom, né? Agora dá pra trocar o óleo agora. Agora vai ter que trocar. Já queria... Ainda bem que eu tenho um Bardal Race lá. Comprei, já tá guardadinho. Mano, ficou louco, hein? Já tá, a mecânica tá feita aqui, ô Márcio? Tá nada, vou colocar a gestão eletrônica. Tá nada, chegou. Eu tava falando. Bom dia, chefe, beleza? Aí, ó, já voltou aqui. Massa. Ô, o menino investiu mesmo, né? Meu Deus, olha. Aí, é que nem eu falei pra vocês, viu? Tem mal que acontece pra bem, cara. Você tem que ser positivo, ó. A gente foi positivo aqui e o bagulho até ligou ontem. Você é doido. Mas graças a Deus, ó, tô felizão, ó, bichão. Eita, gostoso, hein? Ontem foi só alegria aqui. Ó, a gente colocou aqueles acabamentos lá atrás. Aqui eu mudei, ó, a gente colocou pretinho, ó, essas faixas. Aqui também preto. Teto mais claro, branco. Tá bem, mais, tá bem fora do original, mas eu gostei. Ó, aqui preto, isso aqui cinza. Ficou umas três cores, ficou da hora. Mas é isso aí, rapaziada. Acompanha com nós aí. Vamos ver aí pra comprar as peças. Hora que der. E pau no gato. Aí, rapaziada, ó, depois de ontem. Você quer que baixe o capô ou você vai assim mesmo? Tá aberto. Márcio gosta assim. Aí, ó, depois de ontem, ó. Mas ele baixou a compressão um pouco, né? Olha lá. Resumo. Se tá ligando, velho, já é uma felicidade, né, mano? Imagina se não tivesse. Entendeu? O barulho ficou meio fica diferente até, né? Tá sem óleo. Tá falhando. Ah, não, impossivelmente, ô louco. Não, e outra, com esse barulho que tava aí jamais, né? Ô louco. Tava falhando, caralho. Não, e ontem lá, né, Alan? O bicho nem, ele ficava só tchum, tchum, tchum e não pega. Tchum e não pega. Não pega. É, né, ligou pro Márcio. O Márcio falou, não, mas você vai fazer, tá fazendo Você é louco. Não, mas só de ver funcionando e escutar o barulho, eu já vou ir feliz, velho. Até almoçar hoje. Você é doido. Aí, ó, viu, Chuchu? Ligou, você tá mais contente? Mas é isso aí, rapaziada. Agora nós vamos voltar aqui só mais tarde ou amanhã. Agora eu vou lá pra casa descansar. Hoje? Hoje. Por quê? Você vai mexer com isso aqui agora? Eu tô acabando mais rápido. Não, firmeza, tio. Mas assim, eu vim aqui e não tô com pressa, não. Ah. Olha esse aqui. Ah, não, mas isso aí foi o... Não. Isso aí foi no final. Aí, ele já tava fudido, né? Com o dedal e ele começou. Ó, mas você viu, o Alan, se não estivesse fazendo um teste com ele, né? Já tinha... Você viu só? Esse dedal aqui, o menino, eu emprestei pro Gustavão ontem. Do vídeo. Gustavão Sete Vida. Mas é isso aí, rapaziada. Vamos ir agora... Fazer alguma coisa aí, não sei o que nós vamos fazer.
Salvezão, deixa o like aí pra nós. E valeu, tamo junto. Tchum, tchum, tchum e não pega. Tchum, tchum, tchum e não pega. É pesado. Tchum, tchum e não pega.